E olha só quem são agora: Pepe Rocage e o Dopsy. E olha só, galera, todo impostor vai no admin e vai pra elétrica. Isso é um padrão? Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo de Among Us. E hoje, galera, hoje a gente vai enxergar quem são os impostores sem fazer nada. Começou a partida, a gente já sabe quem são os impostores, porque o nome deles vão aparecer em vermelho para mim. Porém, ninguém sabe que eu estou fazendo isso, nem os impostores, nem os inocentes. Então, hoje eu peguei para fazer umas perguntas para os impostores, para ver o que eles respondiam, para ver se surgia alguma coisa suspeita, entendeu? E para vocês saberem, é só assistindo, beleza? E se você não é inscrito no canal, galera, tem uma porcentagem gigantesca que assiste meu canal, assiste os 3 vídeos por dia e não é inscrito. Então, ó, clica aqui embaixo, se inscreva, estou de olho em você. Novamente. Simbora. Inocente, mas hoje a gente já vai enxergar aqui, ó. Olha lá. E aí, Pedro Bar? E aí, Uruguai? Entendeu? Mano, eu vou ficar perseguindo pro resto da minha vida esses caras aqui, ó. Mas tomando cuidado pra não morrer, né? Obviamente, porque senão... Mano, eu quero ver o que que o Ciano ele vai fazer. Eu quero ver o que que o Ciano ele vai querer fazer. Deixa eu fazer o negócio aqui. Vamos bem, de boa. Olha lá, mano. O cara tá fingindo na cara dura, mano. Vê se pode. Olha lá, apagou a luz. Ai, meu Deus do céu. Como... Olha lá. Ah, teste muito rápido, né? Tá fazendo muito rápido. E aí? Verde claro aqui também. Olha lá. E a Ah, mano. Tô observando vocês. Tô observando vocês. Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo. Tô de olho. Inocente, mano. Tudo bem. Quando a gente quer ser inocente, a gente tá sendo inocente. E olha só quem são agora: Pepe Rocage e o Dopsy. Vamos ver o que que ele vai fazer. Vai querer fingir lá o cartão, pá. Aproveita que tá na vantagem pra vocês. Aproveita na vantagem pra vocês, porque tá desabilitado aqui, ó, a progressão das tasks enquanto não tiver na reunião, entendeu? E olha só, galera: todo impostor vai no admin e vai pra elétrica. Isso é um padrão? É um padrão que existe? Que eu acho que até eu faço isso, mano. Mano, vou começar a estudar os impostores, cara. Olha lá, fazendo ali. Aí, olha lá. Última task sempre é aquela dali, daí vai embora. Agora esse daqui já mudou. Já mudou de caminho, tá vendo? Já mudou de caminho. Esse daqui já fez diferente. Pra não ficar muito na cara, eu vou aqui fazer a luzinha aqui de cima. Beleza? Coceira no nariz. Ele tá ali, ó. Ele tá ali. Ok, tudo bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Ó, marrom. Mano, eu vou procurar. Olha lá, o preto tá ali embaixo. Como a gente já sabe como, quem que é, né? Não tem muito essa coisa da gente pegar e acusar. Então, assim, eu não vou fazer isso. Eu vou jogar as dúvidas em cima dele. Tá ligado? Ó, o vermelho aí. Ah, mano, eu já sei o que eu vou fazer, cara. Eu vou tentar perseguir um pouco. Ó, amarelo, verde. Ó, o azul aqui. Beleza, oxigênio. Vai fazer lá de baixo, faz aqui de cima. Quando reportarem algum corpo, eu vou começar a fazer as perguntas pra ele, pra ver o que que eles vão responder. Vamos ver o que que eles vão responder. Eu tô curioso. Isso daí vai ser engraçado, mano. Esse aí vai ser engraçado. Ok, calma aí. Só fazer isso aqui. Beleza. Mano, tá todo mundo aqui, né? Todo mundo aqui. Quem tá separado? Os impostores. E aí, vermelho? Eu vou ir lá. Eu vou lá, velho. Eu vou lá ver. Ó, o azul aqui também. Sem corpo morto, sem nada. Tá tranquilo ainda. Eu tenho que ir lá na navegação fazer task. Caramba, eu jurava que ele tava preso numa porta trancada invisível, mano. Mas a galera tá me perseguindo também, né? Ô, os guarda-costas, né? Não precisa de guarda-costas não, gente. Ô, logo, vamos fazer suas tasks. Vamos fazer suas tasks. Ó, vamos chegar aqui, ó lá. Ó lá. Ó lá. Mano, até agora ninguém morreu, não é possível. Nossa, eu já tava do lado aqui, ó. Não apagarás. Olha, olha. Calma aí que... Não, tem gente na porta. Tá tranquilo, tá tranquilo. É agora que eu vou perguntar. Ninguém morreu, mano. Ninguém morreu. Verde escuro? Por que verde escuro? Tô gravando sim, tô gravando sim. Eu vou perguntar, Dopsy, me diga quais tasks você fez. Eu quero ver o que que ele vai falar, mano. Fala pra mim, Dopsy, quais tasks você fez nessa partida? Eu quero ver o que que ele vai falar. Quero ver o que que o impostor ele vai argumentar aqui. Vamos ver. Confio muito. Eu fiz a do fio na elétrica. Só isso? Só isso? Nossa, empatou a votação. Isso não votei, né? Beleza. Então ele deu um migué ali que fez o fio da elétrica. Ih! O meu guarda-costas ali foi embora, mano. Desistiu do emprego. Desistiu do emprego, mano. Olha lá, o vermelho e o azul indo lá pra baixo, lá. É, beleza. Tô de zóio em vocês. Mano, eu vou dar a volta aqui, ó. Como eu sei que o Ciano é inocente, ele pode ficar junto comigo, tranquilamente. Ó! Eu vou lá seguir ele. Eu vou lá seguir ele agora. Cadê? Cadê o bichão? Nossa, foi embora. Nossa, quanta gente aqui, gente. Reunião de família?
Reunião da nave não é mais na cafeteria, galera. É na Med Bay. É na Med Bay a reunião da tripulação. Tem ninguém aqui, verde escuro. Eu vou lá na navegação, mano. Ciano, vamos ver quem que reportou. Foi o preto, ok. Vermelho, me diga quais tasks você fez. Eles vão estranhar, né, que eu falei justamente diretamente pros dois impostores. Eles devem estranhar. Logo eles percebem. Eu fiz uma movimentação pro scan, alguém viu? Eu quase vi o impostor entrando no duto. Quase, viu? Amarelo também fez. Eu fiz scan, vermelho. E olha lá, vermelho nem me respondeu. Vermelho nem me respondeu, mano. Votei nele. Olha lá, só eu votei nele também, né? Vermelho me ignorou. Vê se pode isso, mano. Tô com dó que eles tiveram brecha pra uma kill só, né, mano? Vamos lá, eu não vou perguntar agora mais nada, entendeu? Quer dizer, não sobre task, eu não vou perguntar mais nada sobre task. Mano, tô com dó porque eles não conseguiram fazer nada, mano. Ó, o azul aqui, o vermelho aqui chegou também. Ah, não, tem três inocentes aqui, beleza. Ah, rapaz, eu tô muito esperto aqui, ó, spamando. Reporte. É, eu tô ligado, mano. Eu tô ligado que vocês estão querendo matar dois ao mesmo tempo. É, mas não vai acontecer aqui, não. Aqui comigo não acontece. Só se você me matar primeiro, daí tem chance. Mas se você me matar por segundo, querer me matar por segundo, não terás. Se bem que tem um lag que pode permitir que isso aconteça. Pera aí, alguém passou ali. Quem que foi? Preto. Beleza. Que susto, mano. Que susto que eu tomei. Branco. Quem reportou? Amarelo. Vou perguntar mais nada. Onde vocês estavam? Não é marrom nem vermelho? Putz, grima. Pior que eu não posso nem falar que é o vermelho, né? Gente, me sigam ao scan. Tava no motor inferior. Vou falar aqui, ó. Vi o vermelho ou o azul indo pra lá. Quero ver o que quero ver isso aí, mano. Nossa, mano, tão inocentando o vermelho, cara. Tão inocentando o vermelho. Isso daí vai gerar um BO, mano. Vermelho? Falou que não era o vermelho e agora fala que é o vermelho? Não entendi. Não entendi, mas votei. Eric, para na cafeteria pra te print. Não, mano, tira. Não, louco, louco. Não, no meio da partida, rapaz. Nós temos que aqui, ó, consertar a nave. Meu amigo do céu, mano. Agora sobrou pro azul, cara. Sabe o que eu vou falar? Vou falar o seguinte. Olha lá, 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 lá. Ai, trancaram, mano. Sabe o que eu vou falar? Vou falar assim, ó. Eu confio no azul e vou ficar perseguindo ele. Eu vou falar, eu confio no azul. Vou apertar o botão agora, mano. Tô nem aí, cara. Bora, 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 bora. Eu vou lá pra cima, lá. Quer dizer, se ele tiver lá, eu não vou ir, né? Não tá aqui. 3, 4, 2, 1, 7. Eu vou falar assim, seguinte, galera. Confio no azul. Vou fazer, ó. Seguinte, galera, confio no azul. Vou ficar andando com ele o tempo todo. Assim não morrerei. Ok. Calma, calma, calma. Tem mais rodadas. Vamos skip mesmo. O marrom não é. É, mandou um é. Ai, mano, é muito bom. Só pra deixar claro. E aí, caiu, cara? O que você vai deixar claro aí, mano? Vai deixar claro quando a luz apagar, mano. Nossa, eu quero ver agora. Não, provavelmente o impostor ele vai me matar. Vamos lá, impostor. Vamos lá, impostor. Eu serei o seu braço direito. Nessa... Não, não serei não, que senão eu poderia... Não, não, não sou não, não sou não. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, beleza. Sou o guarda-costas do azul, mano. Eu sou segurança dele, entendeu? Nada passarás, nada matarás, nada o farás, nada. Opa, aí, beleza. Tudo certo. Tem gente nas câmeras? Tem, tô nas câmeras aqui, ó, na visão. Aí, ó, é isso, é isso. Vou ficar longe, vamos ficar longe. Se fechar a porta, saiu correndo, entendeu? Várias possibilidades aqui. Agora pra onde ele foi? Ele foi pra cá. Não. Cadê ele, mano? Ele sumiu. Ai, cadê ele? Tá lá, não... É ele na segurança? Era ele na segurança. Cafeteria. Ele tá lá, ele tá lá, ele tá lá. Ou não? Ih, o Dario caiu do jogo. Era. Bora, preto, faz isso aí. 25805. Aí. Já tinham feito, mas tudo bem. Opa, chegamos aqui junto com o azul. Simbora, azul. Simbora. Simbora. Quero ver, mano. Quero ver o que você vai fazer, cara. Eu quero ver o que você vai fazer, mano. É isso. É isso. Bora. Coitado, ele não vai conseguir fazer mais nada. Ai, mano. Olha isso, cara. Coitado dele, cara. Olha lá. E aí? Bom. Acabou, é isso. Acabou. Não tem mais jogo, galera. Tá botando a luz. Ah, ele é o primeiro a sair, pá. Não, isso daí não vai, na verdade, não faz a menor diferença, meu. Beleza. Ó, ele sumiu da visão, tá vendo? Sumiu da visão. Marrom apertou. Quero ver o que vai acontecer. E aí? Vou falar aqui, ó. Depois
que eu comecei a ficar juntamente ao azul, não rolou mais nenhuma morte. Então, foi uma sábia decisão minha. Não é azul escuro, então. Mas ninguém morreu. Vou preto. Eu vou botar no azul. Marrom me acusando do nada. Sei lá, né? Mas se não for o preto, tá lá o miguezão dele. Olha lá. Eu votei no azul. E aí, mano? Eu quero ver o que o pessoal vai falar, mano. Eu não tenho mais chance de apertar o botão ali na cafeteria. Nossa, eu vou morrer. Eu vou morrer agora. Agora é isso. Porque eu acho que eles não vão me seguir, tá ligado? Não vão me seguir. Eu vou ficar longe dele. Vou morrer agora. É agora que eu morro, meu Deus do céu. Calma. E aí, Eric ou Caio? Olha, não tira a chance de ser o azul, gente. Como eu disse, depois que eu comecei a andar com ele, não rolou mais morte. Não acho que é o Eric, não. Olha lá. Verdade, o azul tá tentando me matar, mas não matou. Mano, eu vou no azul. Vai empatar. Pior que agora, mano, é a partida infinita, galera. Agora não tem como. Partida infinita. Vai ficar pra sempre, entendeu? O impostor... Se a galera ficar andando junto, o impostor não mata. Não vai rolar task, porque sempre tem alguém que não faz as tasks. Não sei porquê, mas é isso. Agora é a partida infinita, galera. A não ser que ele mate alguém e acuse o outro. Eu vou ter que ir. Ó, a minha morte agora. A minha morte é agora, ó. Opa. Ele ficou aí, ele desceu. Ai, meu Deus do céu. Agora ferrou. 4, 7, 2, 4, 3. Tá safe! Estamos vivos! Pronto, eu posso ficar aqui, né? Pegar meu celular. WhatsApp. Ele vai matar alguém e acusar o outro. Eu acho que ele vai matar o marrom e me acusar. Ele vai matar o marrom e me acusar. Seria a jogada, na verdade, pra ele, viu? Já que tinha gente suspeitando que era eu ou o Caio. Já que o Caio... Não, o Caio não. O Caio não foi nem expulso. Mas ele pode matar o Thiago e acusar eu ou matar eu e acusar o Thiago. Vou ficar dando essa volta aqui, mano. Vou ficar dando essa volta aqui. Em algum momento ele vai parar e me matar. Eu tenho certeza disso. Olha lá. Ganhamos, eu nem vi a task sendo feita, mano. Ai, que dó, cara. Mas enfim, galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. Não se esqueça de deixar seu feedback nos comentários. Aqui na descrição tem minhas redes sociais, Twitter, Instagram e meu Discord pra quem quiser me acompanhar. Inclusive, eu chamo a galera lá pelo Discord, então é só clicar aqui embaixo e você participa já do meu servidor lá da oficina do Eric Car, que estamos chegando a quase 150 mil membros lá no Discord. E é muita gente, mano. E aí a gente tá em busca de ter 200 mil membros. É difícil? É difícil. Mas não é impossível, beleza? Então, muito obrigado. Espero vocês na próxima. Valeu. Um abraço, Eric. Falou.